Seu nome mesmo, qual que era? Nyarkot. Ué, mudou? Você veio fazer o que aqui? Nyarkot. Nyarkot. Ih. Quem que é? Alguém tem? É a Yon. Ah, você entende? Você entende chinês? A gente não tá entendendo. Ele veio lutar. E o quê? Eu vi o quê? Lutar. Ah, lutar? Meu. Peraí, levanta um pouquinho então. Vamos perguntar pra eles aqui. Puta, que legal. Pede pra ela perguntar pra ele se ele luta há muito tempo. Não. O que, que ele falou? Muito tempo. Muito tempo? Muito tempo? É. Tem, ele... Pergunta pra ele assim, se tem algum golpe que ele possa demonstrar. Não. Ele tem um golpe especial. Ah, é? Põe isso pra lá. Vem pra cá. Tem algum nome esse... Pergunta se tem nome tem o golpe. Algum nome esse... Pergunta se tem algum nome esse golpe. Acho muito. Qual que é? Golpe especial. Golpe especial. Golpe especial, chama golpe. É, golpe especial. Tá. E ele tá muito tempo aqui no Brasil? Brasil. Hã? Quanto? Eu não consegui. Não, é porque o pessoal tá rindo, tá, né? Aí, né? Eu vou pedir pro pessoal multar já de novo, peraí. Quanto tempo? Brasil. Ele chegou faz pouco tempo. Faz pouco tempo. Tá bom, então pede pra ele demonstrar esse golpe especial. Dá pra ele demonstrar o golpe especial? Ele pode? Não. Faz, fala então, agora fala. Ixi. Fala, tá bom, fala. Não mostrou ainda. Fala que tá bom, fala. Pede pra ele sentar, fala obrigado. Uma salva de palmas pro nosso... E aí, gostaram? Não deixem de curtir o nosso vídeo, se inscrever no nosso canal e assistir ao próximo vídeo.